Ai. Ó, aqui um pé de tamarindo, ó. Vou mostrar a vocês hoje, ó. Um pé de tamarindo. Ó, ele carregou aqui mais tamarindo aqui. Não sei se vocês estão vendo não, mas ó. Aqui é um suco muito bom e saudável, ó. Ó as vajinhas dele aí, ó. Pé de tamarindo, ó. E esse pé de amora carregou. Aí já acabou, mas tem uma amorinha aqui, só uma mesmo. Aqui, ó. Só tem essa amorinha aqui, ó. Eu vou pegar aqui o facão para eu cortar aqui o pé de curirioba. Que eu vou levar ele hoje pra rua para comer. Que eu quero comer ele gostoso demais. Mesma coisa de coco. Ia arrancar naquele dia, mas não arranquei. Vou arrancar hoje. Porque não tem como levar muita coisa ao mesmo tempo. Que eu levo tudo na bicicleta. Aí eu vou arrancar hoje. Deixa eu ver onde é que tá o facão aqui. Ai meu Deus, o facão não tá aqui não. Vou ver se eu arranco com a faca. Se eu corto ele com a faca. Quero comer ele, que é muito gostoso. Ó meu pé de capim santo, como tá bonito, ó. Meu pé de boldo. Pé de vacideira, como tá? Parece que enrama. Não sabia que pé de vacideira enramava, ó. Tomando todo espaço aqui. Aqui é um pé de batata. Tinha vários pés de batata, mas morreu tudo com sol quente. Só que é quente, viu? Esse cachinho de licuri, que tá bonitinho, ó. Novinho, esse cachinho de licuri. Feijão de corda. Meu filho plantou uns aqui, pequenininho, tá pequenininho ainda, ó. Plantou uns aqui, ó. Mas tá bonitinho. Que outro aqui. Tem um monte de pezinho aqui. Feijão de corda. Aqui é um pezinho de andu novo. E eu esqueci de mostrar aqui. Aqui também, aqui é um pé de pitanga, ó. Tem uns 6 pés ou mais de pé de pitanga aqui na roça, ó. Pé de pitanga. Que é pé de pitanga também. Lá na minha casa também tem um no quintal. Que é um pezinho de limão. Um pezinho de limão aí, ó. Tinha aqui uns pés de limão grandão, morreu. Aqui tem uns pezinhos de tomate. Tomatinho pera, ó. Já tá amadurecendo, tudo madurinho aqui, ó. Tinha um pé de espinafre, mas morreu. Aqui o pé de curirioba, que eu mostrei pra vocês naquele dia, ó. Mas é gostoso, viu? Gostoso demais. Ele sai o baguinho inteirinho, ó. Você quebrando ele aqui, ele sai inteirinho, ó. Porque o licuri normal só sai seco. O licuri normal só sai seco. Ou então cozido, ou então quando você bota na geladeira. E ele não, ó. Ele sai inteirinho. Aqui o baguinho dele aqui, ó. O licurizinho dele aqui, ó. É porque você come, é gostoso, ó. Isso aqui partiu no meio, mas tira. É que eu tô com a mão sozinha, tá ruim de tirar. Ele tá só começando a amadurecer, ó. E é doce quando amadurece, doce, doce. Aí, ó. Ele sai mais novo do que isso aqui, ó. Mais novinho. Gostoso. Eu vou arrancar esse casco e levar pra casa.
comer lá em casa. Se fosse com facão eu já tinha cortado. Mas com a faca demora muito para cortar. Aí, arranquei ele, cortei ele, ó. Ó, ó o tamanho dele, ó. Ó o tamanho dele, ó. Grandão, ó. Eu vou levar pra minha casa.